você tá. Eu vim toda produzida que eu falei, eu não vou deitar pra ela hoje, viu? Tudo bem, gente? Eu tô sentindo também dividido, viu? Um povo lá fora, a impressão que dá que aqui é a Unimed, lá fora é o SUS, né? Esse frio todo. Andréia, quantos anos tá fazendo, amor? 20. 20? Ai, tá linda, arrasou! Em cada perna. Tá fazendo 40? Não. 37,5. 20 em cada perna. 20 em cada. Entendi. Eu tô quase igual a você, viu? Só que eu tô toda cagada. Você tá ótima ainda, viu? Todo mundo me conhece aqui já ou não? Yeah! Três pessoas da família, obrigado. Ó, tem uma prima minha aqui, gente. Olha isso! Aqui minha prima, Andréia! Vem aqui, prima! Pode aplaudir minha prima, gente! Olha isso! Ai, eu tô com ódio do seu cabelo, eu queria que você morresse, sério, sai daqui! No, ai, André, que, vem cá, André, não sai do foco, não, vem aqui. E me fala uma coisa, esse tempo todo, 20 anos em cada perna, casada, solteira? Casada. Tá casada. É o mesmo boy ainda? É. Da última vez que eu fui na sua casa? É. Ele tá aqui? Tá. Cadê ele? Coisa miúda, né? Vem cá, coisa miúda, vem cá, pode aplaudir, gente, vai lá. Ai, tudo bem, como é que tá? Fica de pé? Já tá? Mentira! Ai, eu fiz o aniversário desse menino, gente. Eu era tão estranha, feia. E a Andréia já ficou minha amiga na época. Desculpa, eu lembro o seu nome. Gaspar. Gaspar. Gaspar, tudo de lá pra cá, tudo tranquilo. Tranquilo. Quanto tempo de casamento com a Andréia já? Vai pra 18 anos. Eu só me dá pra plateia faz... Oh. 18. Tá feliz? Nossa, tem que estar mesmo, porque ela tá linda, maravilhosa. Seu pai de santo é muito bom, viu? Vamos combinar. André, você tá feliz com o casamento? Já entendemos. É, amor, quem trabalha mais na padaria? Você ou ela? Ela. Ela. Ela cuida do dinheiro. Uhum. E você obedece. Aham. Uhum. Deixa eu explicar pra quem vai casar ainda, gente. Isso aqui é um casamento bem sucedido. Por quê? Porque esse cara aqui, toda vez que ela tá com cara de brava, ele tá com uma cara de não tenho ideia da cagada que eu fiz. O casamento, na verdade, é isso, tá? Pra quem não sabe. E outra coisa, André, eu acho que você vai concordar comigo. Vamos supor que ele tenha 20 reais na carteira e você tenha 30 reais na carteira. Significa que na soma total você tem 50? Arrasou! Tá concordando com tudo, Gaspar? Claro. E o medo, né? Eu descobri, Gaspar, por que que homem tem medo da esposa. Descobri. Porque todo homem foi criança e teve uma mãe. Ele apanhava da mãe. Quando ele casa, ele transfere isso pra mulher. Fala, vai me bater, ela vai me bater. Porque vocês olham com uma cara de que vão matar o marido, né? A lua de mel de vocês quando vocês casaram foi aonde? Você lembra, Gaspar? Rio de Janeiro. Rio de Janeiro. Já tinha assalto naquela época? Vocês tiveram quantos filhos, Andréia, nesse período? Dois. Cadê as crianças? Onde é que tá? Um tá ali, tudo bem? Não tô chamando não, pode ficar aí, viu? Não é o patati patatá, viu, amor? Só aparece muito, mas não é. Quantos anos ele tem, Andréia? 12, deixa eu perguntar, como é que é seu nome? Andréia. Andréia, tá assustado? Sim. Vai ficar pior, viu? Andréia, olha pro papai ali, o papai vai só acenar a cabeça. Olha pra mim agora. Deixa eu te falar uma coisa, na sua juventude você vai pegar coisa pior que isso e vai pagar. Olha a cara do papai entendendo, ó, tá vendo? Vai pegar coisa pior que vai pagar caro! Vamos combinar, cadê a outra criança, Andréia? Tá ali, ó. Tá ali. A criança crescida, tudo bem? Aí ele toca, não, ele faz suco, né? Tá com liquidificador. Vamos combinar. André, nós temos uma participação maravilhosa aqui. Hoje a gincana não é com vocês. Fica tranquilo. Vai trocar a letra. Muito obrigado!
do YouTube que não conhece Passinho.